Não precisa aparecer eu. Começou? Ó, apertei o vermelho, é isso? Fala, galera. Fala, galera. Todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje estamos aqui para gravar um vídeo de Feed Toys. Assim como planejado. Eu planejei lá no canal da Pri, tá? O vídeo ainda não foi postado, mas eu vou postar ainda. Já se inscreve lá no canal dela, tá, galera? Porque a meta aqui e a meta lá é 1000 inscritos. Então, bora pro vídeo. Aqui estão todos no total. São 50 ou 45 por aí. Mas eu vou escolher aqui um deles, para começar. E se vocês tiverem, vocês vão ter muita sorte no dia. Se vocês não tiverem, tudo bem. Vamos lá. O primeiro é esse aqui. Se vocês tiverem esse, vocês vão ter sorte. Esse aqui você pode fazer o que quiser. É um leguinho, tipo isso. Você pode fazer qual forma você quiser com ele. Com as pecinhas. Uma cobra. Uma cobra, tipo isso. Né, vó? Ó. Isso. Você pode também grudar aqui. Enfim, dá pra fazer um monte de coisa com ele. Tá, desmontou aqui, mas tudo bem. Vamos pro próximo. Vocês ainda têm mais uma chance. Se vocês tiverem, sorte sua. É esse aqui. O Poppet. Provavelmente vocês têm, né? O Poppet. Então, pra quem tiver, é o dia de sorte. Tá, galera? Esse é muito legal. Provavelmente vocês já conhecem. Pra você apertar. Se você não conhece, é porque você não... Se você não tem, é porque você não tá com sorte. Desculpa. Mas vamos pro próximo. Próximo é esse aqui. A galinha, galera. A galinha. A galinha geralmente ela soltava um ovo, né? Mas agora é só uma bola que depois eu vou mostrar pra vocês. É porque eu estourei a bola dela e eu coloquei uma bola aqui, que é a mesma coisa, tá? Então fiquem tranquilos, tá? Depois eu te mostro o que é, qual o brinquedo é. E vamos pro próximo. Deixa eu subir aqui. E é esse aqui. Tá, era essa bola aqui, tá, galera? Eu não faço a menor ideia o nome, mas era essa bola aqui. Veio 5 delas, né? Uma eu coloquei ali. Uma galinha. Cadê a galinha? Ah, tá aqui na galinha. Ó, porque estourou, ela soltava um ovo com uma gema. Aí, ficou só com essa parte. Aí eu resolvi enfiar uma bola dessas aqui nele. Tá, galera? Próximo são tantos, galera. Pra você ter noção. Essas coisinhas aqui que eu não faço a menor ideia o que é. Mas tem uma bola de gude aqui. Pra você... É pra fazer massagem na mão, minha avó disse. Mas, ó. Entendem? Pra lá, pra cá. Meu pai tá falando lá em cima, fica tranquilos. Sou meu pai. Ó. Pra você passar a balinha de gude. Vamos pro próximo. Eu tenho vários desses. Ó, vieram 4. Tá? Tem uma bolinha de gude aqui dentro. E bora pro próximo. Próximo é esse aqui. Eita! O cubo infinito, tá, galera? Esse aqui, o que você fizer com ele, vai ser um cubo. Só que tem umas movimentações específicas. Você não pode fazer qualquer movimentação. Mas é só um cubo. Não é mais nada, é só um cubo. Entendeu? Ó. Tá coçando. É apenas um cubo. Deixa ele aqui e bora pro próximo.
Ah, falando nisso, galera, tem alguns que não são, tá? Do kit. Mas é quase nenhum, é só aquele cubo ali. Vamos lá. Esse cubo aqui, galera. Esse cubo que eu acabei de falar que não era do kit. Ô, galera, eu não sei montar, eu só saí embaralhando. Não segui o manual, tá? Então, se eu conseguir alguma hora, eu falo pra vocês. Tá, enfim. O cubo é um cubo profissional que meu pai comprou, tá? Bom, depois eu tento consertar ele aqui. Deixa ele aqui. E bora pro próximo. Que é você. Tá. Esse aqui é bem legalzinho. Tá? Esse aqui é bem legalzinho. Ó. Pra quem que sempre quis ficar mexendo no controle do videogame pra lá e pra cá, esse é o brinquedo certo pra você. Aqui, ó. Essa parte aqui eu não sei pra que serve. Eu acho que só tá aqui por estar. Mesmo. Ó. Mas é bem legalzinho. Também tem esse aqui. Não, esse brinquedo é praticamente certo pra você que é super curioso, queria apertar em tudo que você vê. Esse brinquedo tem até um controle de videogame aqui, mas não é pra videogame. Então bora pro próximo. A ervilhinha. Esse provavelmente, se vocês não têm, já ouviram falar, tá? Ô galera, eu tô deixando esses aqui pra cá, ó, por último, porque são muitos, entendeu? O resto eu tô tirando a sorte, mas esses aqui são muitos, eu vou mostrar só no final do vídeo. Ó, ervilhinha aqui. Pra fazer também exercício na mão, tá? Porque é bem durinha, pra você apertar você precisa ter uma força específica na mão. E fora isso, pra ver o roxinho dela, só tem um roxinho, tá? Ervilhinha. Bora. São duas ervilhinhas, tá? Ó, duas ervilhinhas. Então, bora pro próximo. É você. Esses bonequinhos de dedo. Esses bonequinhos aqui são pra enfiar no dedo. Por quê? Porque eu não sei. Eu não sei se tem outro motivo pra se enfiar na caneta, no dedo, no lápis. Eu acho que é pra isso, pelo menos, né? Vieram dois também. Ó. Vieram dois. Dois bichinhos tão fofinhos. Vamos pro próximo. É esse aqui. As coisinhas de ginástica. Ó, eu vou dar um mísero exemplo pra vocês. Ó, você pode fazer exercício com a mão, com o pé. Dá pra fazer um monte de tipo de exercício com isso aqui. Tá? Então é pra isso que serve. São muitas coisas aqui, mas dessa vez é esse aqui. O bichinho treco-treco. Bichinho não. Eu não sei o nome disso aqui, mas você pode ficar estralando, é mal gostoso. Tá. Esse aqui eu acho que vocês já ouviram falar pelo menos. Esse aqui é a mesma coisa que esse. Então bora pro próximo. Vieram dois também. Deixa eu ver. Esse aqui. Esse aqui é o favorito do meu pai. Eu não sei porquê. Eu não entendi muito esse brinquedo, tá? Deixa eu tentar entender. Eu tô tentando... ainda não entendi.
Ai, que legal. Tá, esse aqui é legal. Depois você entende, você acha legal. Agora eu entendi, é muito bom. Gostei desse aqui. Muito legalzinho. Galera, pra quem quer ver vídeo de troca com esses brinquedos, deixa o like, o joinha, o super joinha. Que o próximo é... Aí, meu tia. Esse aqui, né? Foi o último que sobrou, né, tia? Aí depois tem uns bichinhos. Não, a mesma coisa, já mostrei. Não mostrei? Não. Se eu não mostrei, galera, eu vou mostrar agora. Depois vocês me lembram. Ai, machuca. Machuca um pouco. Mas legalzinho. Tá. Agora eu vou mostrar esses aqui. Galera, ó. Esses aqui